c'est qu'il y en a pour rire, moins peu sur un postier, c'est-à-dire un PCK. Non, pas un PCK, mais un PCK. L'herbe, sentiu e ele a dizer que ela disse não sentiu e ele disse a não sentiu a nebuna teve se ir tudo um pouco da logo da nebuna sei só para estes de noite lá no calcar lá há que puta pior que cal ca pe canalul, că o să-ți pierzi mai mult.